Cachorro aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje, galera, estamos aqui para mais um episódio, não sei exatamente qual, de Minecraft Hardcore Clans. Eu tô aqui com o Gustavinho, porque o Gustavinho, ele me chamou no Skype e falou que ele achou um Nexus. Ele achou um Nexus de um time adversário, então nesse episódio, eu e o Gustavinho, nós vamos matar um Nexus, né? Vamos acabar literalmente com um clã. Bem, galera, no último episódio vocês viram aqui essa mob trap. Se esse episódio não saiu ainda, fiquem tranquilos que vai sair um episódio do meu clã fazendo essa mob trap, que não é a melhor mob trap, só que é uma mob trap boa, é boa, dá pro gasto, né? Enfim, um dia a gente ainda vai melhorar ela, né? Fazer uma mob trap muito mais legal. Mas vamos lá, galera, agora para o foco do vídeo. Antes de fazer tudo aqui, eu vou dar uma limpada no meu inventário, né? Porque eu tenho um monte de coisa inútil aqui que eu não vou precisar. Vou só guardar os blocos porque eu vou ter que subir lá no local, né, onde eu estarei, onde eu vou matar, no caso, o negócio lá. Então eu vou pegar aqui um kit 2 rapidão, só pra obter comidinha, porque eu tô com fome aqui, então eu preciso de comida, né? Comida é sempre algo muito bom. E vamos lá, pessoal. Antes de eu matar, no caso, aquele Nexus que eu achei, eu vou ter que colocar o Nexus do meu clã. Então, antes eu preciso ver qual é os comandos de Nexus e tudo mais. Então, antes de ir lá e atacar o clã, eu vou dar barra home Nexus, porque aí eu vou colocar o meu Nexus no local onde a gente fez, né? A gente preparou toda a estrutura aqui pra ficar o Nexus. E agora nós vamos setar ele depois de muito tempo. Tá muito bem protegido, eu espero de verdade, do fundo do meu coração, que ninguém ache, né? Ou que se ache, demore bastante pra achar. Não quero que ache muito rápido, mas vamos lá. Vamos dar aqui o comando barra Nexus, barra help e tal. Preciso ver como que faz pra setar o Nexus, né? Deixa eu ver aqui. Tá, eu preciso saber aqui primeiramente qual o comando que eu faço pra setar o Nexus, né? Eu não sei, deixa eu ver se tem algum comando de barra clã, porque aí eu posso ver aqui, ó, Nexus. Tá, vamos lá. Clique aqui para spawnar o Nexus do clã. Vou spawnar. Você não tem spawner de Nexus dentro de blocos. Uma área 3v3? Você não pode spawnar o Nexus dentro de blocos. É necessário uma área 3v3? Tá, mas interessante que isso daqui já é uma área 3v3, então era pra ele, tipo, dar pra spawnar, tá ligado? Vamos lá, vamos clicar aqui. Você não pode ir Nexus dentro do bloco. É necessário uma área de 3v3. Tá, então por que não tá indo? Porque aqui, ó, tem 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3v3. E de altura tem até mais, né? De altura tem 1, 2, 3. Era pra tá certinho. Deixa eu citar aqui o teleporte do Gustavinho. Porque, ó, não sei por que não tá acertando o Nexus aqui, né? Vamos tentar mais uma vez. Deixa eu ver, Nexus. Talvez a gente vai ter que abrir um pouco essa área aqui, né? O que não é muito bom. Tá, eu tô achando que a gente vai ter que abrir um pouco essa área. Eu acho que o problema é a altura, mano. Eu acho, sinceramente, que o problema é a altura. Então a gente vai ter que, talvez, abrir aqui o negócio. Deixa eu só... eu acho que a gente vai ter que aumentar um pouco aqui o negócio. Faz assim. Gustavinho, me ajuda a quebrar essas obsidias aqui em cima. E vamos tentar aumentar um de altura pra ver se a gente consegue colocar o Nexus, né? Acho que foi um pouquinho mal estruturado. Então é o seguinte, galera. Eu e o Gustavinho, a gente vai abrir aqui. Tentar aumentar o tamanho do negócio e a gente vai ver se a gente consegue pelo menos spawnar o Nexus depois. Aí, galera, finalmente, o problema que tava tendo era de altura, né? A altura que tava um pouco mais baixo, mas agora o nosso Nexus... Deixa eu tentar aceitar aqui o teleporte do Gustavinho. Beleza, acertei. Mas pronto. Agora o nosso Nexus está setado. Ou seja, agora o jogo ficou sério. Nós não podemos morrer pra PVP, porque senão a gente vai acabar dropando, no caso, as coordenadas do nosso Nexus. Nós temos que tomar um cuidado em dobro agora. Mas beleza, o bom é que agora com o nosso Nexus nós podemos atacar o Nexus dos outros. Então o que a gente vai fazer? Eu vou ali na minha home mob trap e eu vou me arrumar, eu vou pegar uma espadinha no caso, pra ir matar um Nexus rival que eu achei. Deixa eu dar aqui Ender Chest. Eu acho que eu não tenho diamante, na verdade eu tenho uma espadinha de diamante aqui, o que tá bom já. Vou guardar minha picareta. E, mano, o que eu vou fazer agora? Eu vou lá, aqui, calma aí, diamante, deixa eu guardar esses diamantes aqui. E eu vou junto com o Gustavinho numa outra mob trap, num moto mob trap, what the fuck. Eu vou num outro lugar que eu achei um Nexus de um clã. Então deixa eu dar barra home inimigo, que eu setei aqui uma home. Beleza, setei aqui a home. Ai, beleza, deixa eu vir aqui. O Gustavinho tá pedindo pra dar TP, ó, vou dar, fica parado porque eu tô num lugar alto, hein, mano. Aqui, ó, beleza. Estamos aqui, agora a gente tem que subir pra tentar matar aquele Nexus. E eu espero que ele não fique jogando contra a gente, porque senão vai ser algo complicado da gente ficar tentando derrubar ele e tudo mais. Tipo, porque, por exemplo, se ele for que nem aquele minigame
do Mini Walsk e o Wither que a gente tem que destruir e ficar atacando coisas contra a gente, aí vai ser difícil. Mas eu imagino que ele não tem essas frescuras, não. Acho que é só ficar batendo e pronto, né, mano? Deixa eu ver aqui. Tem uns negócios de obsidian ali. Ó, já tá vindo aqui, ó. Os caras são destruidores, eles têm level menos 1. Ou seja, não é um clã, parece muito forte, né? Porque eles, se eles estão level 1, é porque eles são fracos, né? Os caras estão até negativos, não sabia nem que tinha essa de ficar negativo e positivo. Mas tá aqui. Esse é o Nexus rival. Não sei se tem. É, eles estão claimando o baú aqui. Mas a gente pode. Como faz pra matar esse Nexus aqui, mano? Eu queria saber como faz pra matar o Nexus. A gente tem que ficar batendo aonde nele? Nossa, olha isso, mano. Ele perde muita pouco de vida, velho. Olha, tipo, ele perdeu só um tiquinho de nada ali, mano. Eu tenho que ficar batendo aqui, acha. Tem que ficar batendo aqui em cima. Meu Deus do céu, mano. Ele praticamente não toma dano. Olha isso, mano. O Nexus é um negócio muito, muito forte, velho. Quer ver, ó? Eu acho que dá pra quebrar esses baús, se eu não me engano. É, não dá não, por causa que o Nexus ele protege. O bom é que pelo menos a gente vai ter alguns itens, acho que legais aqui nesses baús, né? Se pá, vai ter alguns itens legais. Chegou aqui o Guto pra ajudar. É nóis, Guto, valeu. E, velho, a gente vai ficar aqui até amanhã pra matar esse Nexus, velho. Será que a gente não pode utilizar de outra coisa? Tipo, não sei, talvez tenha como explodir. Explodir talvez daria um bom dano. Eu não sei. Deixa eu tentar explodir. Barra Ender Chest. Eu vou tentar acender uma TNT aqui, mano. Tô nem aí. Ó, tem aqui umas TNTs. Só que eu vou precisar de alguma coisa pra acender, né? Alguém tem alguma coisa pra acender? Ó, deixa eu colocar aqui uma TNT. Aqui, ó, uma TNT. Não, uma TNT aqui embaixo, ó. Não tem como colocar itens perto do Nexus. É, não dá, não tem nem como colocar itens, velho. É realmente muito complicado. A não ser que a gente faça um negócio diferente, ó. Calma aí, ó. A gente pode vir pra trás. Isso. Os caras já entenderam aqui qual o esquema, mano. Os caras aqui já entenderam qual o esquema. Na verdade, a gente pode fazer a partir daqui, ó. Isso, a gente pode fazer a partir daqui, a gente sobe aqui. Deixa eu ver, aqui acho que dá pra colocar, hein. Aí a gente acende a TNT. Deixa eu ver, calma aí, tem que pensar o que a gente vai fazer, mano. Dá pra colocar aqui, será? Não, aqui não dá. Vai ter que subir um pouco mais aqui, ó. Vai ter que colocar a TNT mais ou menos aqui. Assim, ó. Deixa eu ver. Aqui, ó, dá pra colocar a TNT aqui. Vamos ver se ela explode o Nexus. Toma, dá um dano da hora nele aí, mano. O Nexus não toma dano pra explosão, você tá de brincadeira com a minha cara. Tenta, vamos tentar acender essa daqui, pessoal. Acende essa daqui, boa, vai. Vamos ver se ele explode. Nossa, caiu exatamente embaixo dele. É, não dá dano. Vai na espadada mesmo, vai na espadada mesmo que não dá não. Vamos ter que ir na espadada mesmo. Ah, velho, a gente vai ficar aqui até amanhã. Mas tudo bem, galera, vamos fazer o seguinte. Eu vou ficar aqui batendo no Nexus junto com o meu clã. E quando a gente conseguir matar finalmente o Nexus, aí a gente volta aqui pra vocês. Quando a gente estiver pertinho de ficar matando ele, a gente volta. Explodiu. Calma aí. Explodiu? Beleza, galera. Eu e meu clã conseguimos aqui, finalmente, matar o Nexus. O ruim é que ele explodiu bem na hora que eu fui sair do servidor, mas tudo bem. Ó, engraçado que os caras aqui do clã não tinham nada. Eles simplesmente não tinham itens. Mas, tudo bem. O importante é que conseguimos destruir um clã. Só que pra isso a gente teve que, né, ativar o nosso Nexus. Ou seja, agora, pessoalzinho, a gente tem que tomar o dobro de atenção, beleza? Sem PVP, sem brincadeira. Agora é foco total na série, mano. Ó, vocês podem ver que apareceu aqui no chat, ó. Ou não apareceu. Provavelmente apareceu quando eu tava fora do servidor. Mas aparece. O clã legais destruiu o clã destruidores. E aí todo mundo fica falando GG. É um negócio muito, muito fera. O nosso Nexus, ninguém nem sabe onde tá. E eu espero que não descubra.
lembro, né? Pra isso é essencial que todo o meu clã não tire PVP, né? Não drope um mapinha de coordenadas do Nexus, porque aí a gente fica tranquilo e suave. E para os integrantes aí do clã Destruidores, sinto muito, mas agora vocês vão ter que buscar um outro clã, vão ter que buscar recomeçar o clã, né? Não sei, enfim. Mas é isso, galera. Foi um vídeo curto aqui, né? De destruição de Nexus. Eu acho que vocês iriam... gostaram disso, né? Foi um Nexus bem fácil, pra falar a verdade. Eu nem sei porque os caras ficavam ali. Quero agradecer... principalmente ao Gustavinho, porque foi o que me chamou, né, o que achou o Nexus e me chamou aqui pra avisar e eu resolvi estar gravando. E também ao Guto e o Pereira que ajudaram aqui na destruição desse negócio, que é difícil destruir esse negócio, mano. Pelo amor de Deus, como é difícil destruir um Nexus? Eu não pensei que seria tão difícil assim, não. Mas é isso, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixem um like, porque o like é muito, mas muito importante. E não se esqueçam de passar no canal todos os dias às 18 horas, porque eu sempre posto vídeo novo. Mas é isso, galera, até o próximo vídeo. Falou!